O Museu de História Alemão é, sem dúvida, um dos grandes museus de Berlim. E vale a pena visitar, conta, obviamente, a história da Alemanha. E quando você chega, você já dá de cara com o Vladimir Lenin. A história da Alemanha começa basicamente pelo século VI, depois da queda do Império Romano, mas ela fica séria mesmo pelo ano de 800, quando esse cara aqui, o Carlos Magno, é coroado imperador do Sacro Império Romano. Alguns séculos mais tarde, lá pelo século XVI, esse cara aqui foi o imperador ainda mais poderoso. Ele é o Carlos V da Alemanha, ou Carlos I da Espanha. Isso aqui é um globo usado pelos grandes navegadores lá no século XV, apesar que esse é uma cópia, né, do globo que eles usavam na época. De qualquer forma, para a época, ele era até bem preciso, tirando o fato que ainda não tinha América. Enquanto as navegações ainda estão acontecendo, esse cara aqui resolve escrever uma carta que deixa o mundo abalado, principalmente o Papa. Ele é o Martinho Lutero e ele escreve suas teses criticando a Igreja. Lutero era um padre alemão que tinha várias críticas em relação à Igreja Católica, principalmente por conta das indulgências, e ele resolveu escrever essas críticas em forma de tese, 95 teses. A princípio, a discussão seria entre o clero, mas parece que essa informação vazou. As indulgências eram uma forma criativa da Igreja Católica conseguir dinheiro. Em resumo, era a oportunidade que o fiel tinha de pagar em dinheiro real a oportunidade de ter seus pecados perdoados. Mas acontece que essa era uma grande forma da Igreja ganhar dinheiro. Inclusive, uma das principais formas de financiamento da Basílica de São Pedro, em Roma, foram as indulgências. Então, era difícil a Igreja abrir mão disso nesse momento. Como a maioria das pessoas não sabiam ler e a ideia era espalhar essas críticas, foram criadas gravuras com ataques ao Papa, ao clero, e isso viralizou, de certa forma, uma espécie de meme que viralizou nessa época. Em 1546, o Lutero morre, mas suas teses ficam, e elas que dão início à Reforma Protestante, mudanças e guerras por séculos pela Europa, e com certeza botando ele na história. Um outro grande da história da Alemanha é seu Frederico II, também chamado de Frederico o Grande, ele que foi responsável por transformar a Prússia num grande império e fazer com que Berlim fosse uma das grandes cidades da Europa na época. Quando Napoleão é derrotado na Batalha de Waterloo, ele foge e acaba escapando, mas os soldados prussianos acabam encontrando a espada e o clássico chapéu dele. Outro grande da história da Alemanha, Otto von Bismarck, ele teve vários títulos, mas nenhum dele foi de rei ou imperador. Na verdade, ele serviu como conselheiro durante 30 anos a vários imperadores. No século XIX, a Alemanha era toda dividida, mas conforme o poder econômico e o nacionalismo cresciam, estava claro que ia ter uma unificação. A pergunta era, qual grande estado, qual grande potência ia coordenar essa unificação, a Prússia ou a Áustria? E com várias manobras políticas, outras nem tanto, em 1871, o Bismarck consegue unificar a Alemanha sob liderança da Prússia e transformando assim num grande estado militar e conservador na Europa. Quando surge esse novo país, essa nova potência militar, principalmente, o balanço de poder na Europa fica bem abalado. E o que resta para as pessoas na época é torcer para que essa unificação não gerasse uma guerra ou duas. Algumas décadas mais tarde, em 1914, começa a Primeira Guerra Mundial. E aqui tem algumas armas e uniformes que se usava. Quando termina a Primeira Guerra Mundial, em 1918, a Alemanha está acabada. São quase 2 milhões de homens mortos e 400 milhões feridos. E a economia, você pode imaginar que não ia nada bem por conta disso. No final da década de 1920, começa uma disputa de propagandas, principalmente, que já era a alma do negócio entre o Partido Comunista
e o Partido Nacional Socialista, que era o Partido Nazi. Em janeiro de 1933, o Hitler assume como chanceler e, em poucas semanas, ele já estabelece uma ditadura. Em 1939, começa a Segunda Guerra Mundial e, com ela, as atrocidades nazistas. A Segunda Guerra Mundial acaba em 1945, deixando vários países destruídos, principalmente a Alemanha, e mais de 60 milhões de pessoas mortas. Antes mesmo do último tiro ser disparado, esses três já estavam planejando como dividiriam a Alemanha. O Churchill, o Truman e o Stalin, eles fizeram uma conferência em Potsdam para definir o futuro do país aí. Antes mesmo do último tiro ser disparado, esses três já estavam planejando como dividiriam a Alemanha. O Churchill, o Truman e o Stalin, eles fizeram uma conferência em Potsdam para definir o futuro do país aí. E aí fica decidido que não só o país, mas também a cidade de Berlim seriam divididas entre os vencedores da guerra. E é daí que começa a Guerra Fria e é daí, mais tarde, que Berlim ganha um muro de divisão. Em 1989, esse muro é destruído e as pessoas conseguem voltar a atravessar livremente de um lado para o outro da cidade de Berlim, diferente do que aconteceu para mais de 100 pessoas que foram assassinadas quando tentaram atravessar o muro. Esse foi um resumo do resumo desse museu incrível que é o Museu de História Alemã aqui em Berlim. Eu recomendo muito a visita. Ele não só conta a história da Alemanha, mas também conta bastante da história da Europa em si. E vale muito a pena visitar. Ele custa 8 euros para entrar, mas ele está coberto no passe da cidade, passe de museus, que inclusive, se você visita 2 ou 3 museus, ele já está valendo a pena comprar. Não deixa de entrar lá em goeuropa.com.br/eurotrip e baixar o e-book que eu fiz para te ajudar a viajar mais e melhor. Te vejo no próximo vídeo. Um abraço. Tchau, tchau.